Olá, pessoal, curta e siga o canal. Hoje quero compartilhar com vocês uma solução incrível para manter sua casa limpa de forma prática e eficiente: o aspirador de pó robô, um verdadeiro ajudante automático 3 em 1. Com uma duração de 1 hora e 40 minutos, você pode confiar que o aspirador irá limpar sua casa inteira sem precisar se preocupar em recarregá-lo constantemente. Uma das grandes vantagens desse aspirador é a sua escova giratória. Além disso, o aspirador conta com um MOP em microfibra, que pode ser lavado na máquina. Possui 3 funções essenciais: varrer, aspirar e passar pano. Se você está em busca de praticidade e eficiência na limpeza, não deixe de conferir esse incrível dispositivo. O link está na descrição. Até a próxima!